E a sobra para Álvares. Leonel Álvares. Valderrama. Asprid, a grande lance. Valência, Fred Rincón, que bomba! Gol! Laço sensacional! Fred Rincón é o nome dele. Número 19 na camisa da Colômbia. Um gol de raiva, um gol fantástico de Fred Rincón. Olha o gol aí, olha a bomba, no ferro, incrível. Olha de novo outro ângulo, espetacular o gol de Fred Rincón para a alegria. Alegria da torcida da Colômbia balançando a roseira na marca de 15 minutos. 1 a 0 para a Colômbia, que gol do Fred Rincón. Vai o Asprilla mesmo para a cobrança. Olha o lance, gol! Colômbia, Valência é o nome dele. Valência é o nome dele. Rolando a bola no canto direito, cobrando com muita tranquilidade o pênalti.